Arrogância, brabo, hein? Bichinho brabo. Ele tem ciúme da cachorrinha preta ali, ó. Aí, ó, quem gosta de ganso, acha bonito, dá um joinha no vídeo aí pra ajudar nós. É a natureza de Deus, né? Por mais que deve possa parecer que não tem talento nenhum, mas mostra o talento de Deus. Olha pra você ver o tamanho de árvore. Tem coisa mais talentosa que essas coisas? Natureza de Deus? Não tem. Pra mim não tem. Nossa, cachorro é veaco, comedor de ovo. Mata umas galinhas veaca. Uns pezinhos de coqueiro. É, o negócio é esse aí mesmo. Deixa eu lá tratar do porco. A vaca criou.